Olá, amantes de séries! No vídeo de hoje eu vou falar sobre Gossip Girl, que chega hoje, dia 8 de julho, à HBO Max. Antes de começar o vídeo, eu peço aqui para você deixar o seu curtir, compartilhar e se inscrever no canal caso você não seja inscrito. Também acesse as redes sociais e o site, estão linkados na descrição, para saber mais notícias do mundo da TV e do cinema. Bom, eu não vou fazer uma review aqui, eu não vou falar sobre a série em si, eu vou falar sobre como chegamos a essa nova versão de Gossip Girl, que é mais interessante no momento. Se você quiser saber sobre a série, deixa aí nos comentários que aí eu vou atrás e consigo ver. Eu já ia ver, obviamente, só que aí eu faço a resenha e trago também aqui para vocês em vídeo sobre meus pensamentos sobre a série. Bom, a primeira versão de Gossip Girl foi exibida entre 2007 e 2012 pela CW e foi baseada na série de livros de Cecily Von Zegerser, espero estar falando o nome dela corretamente, e teve no total 121 episódios. A série contou a história de um grupo de adolescentes do Upper East Side de Nova York, estudando em umas escolas particulares de Manhattan. A série foi estrelada pela Lytton Master, pela Blake Lively, pelo Chase Crawford, pelo Penn Badgley, Eddie Eschwick, Taylor Momsen, Jessica Souser. Sebastian Stan fez parte, Hilary Duff fez parte, Aaron Tveit fez parte, a Gina Torres fez parte, a Kate Cassidy também fez parte dessa série. A série teve tentativas de spin-off. A primeira e única tentativa foi exibida em um episódio da segunda temporada, como um flashback da Lily Van Der Woodsen, que chamava Valley Girls. A série trazia esse passado da Lily à tona, com sua irmã, seus pais, suas amigas, até o pai da Serena e do Eric, mas a série ficou estacionada, não teve continuação. Teve também Chasing Dorota, que foi uma websérie com 6 episódios de 3 minutos cada. Ela contava a história de Dorota, que não, a secretária do lar, na verdade, é uma condessa, e o marido dela vem aqui atrás do título dela e também do divórcio. E aí tem toda a situação que se desenrola. Eu assisti Gossip Girl até um certo ponto, depois eu desisti da série, eu era bem nova, então não assisti tudo. Eu também li parte dos livros, eu não li todos os livros, mas são 12 livros no total. Eu li, eu acho que 4 ou 5, estão nem metade. A série veio à tona pelo Josh Schwartzer e pela Stephanie Savage, que estão envolvidos nessa nova produção. Essa nova produção, como eu disse, estreia hoje pela HBO Max. Vai trazer um novo grupo de pessoas, um novo grupo de adolescentes do Upper East Side e nas escolas particulares de Manhattan. Vai trazer a Kristen Bell voltando como a garota do blog, como a voz, né? A Emily Allen Lind, Whitney Peake, Ellie Brown, o Thomas Doherty e o Zaya Moreno estão na série. E o que eu acho interessante dessa nova versão é que vão trazer as redes sociais como grande plataforma para esses rumores se espalharem. Já que na época até 2012, as redes sociais não estavam tão presentes nas nossas vidas como estão hoje, né? Na época era o blog mesmo que fazia as coisas fluírem, as coisas serem ouvidas, né? As redes sociais surgiram em um pouco antes, só que não eram tão disseminadas como são hoje em dia, e não tinha tantas plataformas assim para a gente se comunicar através de tweets, de fotos do Instagram. A gente não tinha essa facilidade toda que tem hoje em dia. E o vídeo de hoje fica por aqui, eu espero que você goste, eu espero que você curta, compartilhe e se inscreva no canal. Não se esqueça também de acessar as redes sociais e o site, estão linkados na descrição, para saber mais sobre o mundo da TV e do cinema. Até a próxima!